Fala galera do canal, tudo beleza com vocês? Como eu tinha falado no vídeo anterior, que eu não tava mais fazendo vídeo aqui na chácara, porque a chácara assim tá passando por uma reforma, os viveiros estão bem ruins, né? Então a bicharada tá lá naquele local que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. Aí no vídeo de hoje eu só vou mostrar aqui um pouquinho, ainda tem alguns animais aqui, mas são poucos animais, porque infelizmente a chácara tá bem, assim, tava bem abandonada, né? Mas já iniciou umas reformas aí. Durante o vídeo vocês vão até. Vocês me desculpam que vocês vão ouvir o barulho de bitorneira, né? Que o pessoal já tá mexendo aí. Então é. Mas o vídeo de hoje vai ser só pra mostrar um pouco da chácara. Como tem vários vídeos aí no nosso canal feito aqui na chácara, vocês vão ver a diferença, né? Que as coisas, se a gente não cuidar um pouco, elas vão acabando. Então agora a gente vai. Foi programada uma reforma, né? Tirou os bichos. Foi programada uma reforma porque necessita. Já tem bastante tempo que a infraestrutura dos viveiros, das coisas estavam já tinham feito aqui de idade. Então a gente resolveu fazer umas reformas para melhoria da chácara, beleza? Acompanha conosco aí no vídeo. Então pessoal, um pouco dos bichos que ainda resta aqui são esses marrecos, mini marrecos que estão aqui, marreco de pompom, alguma coisa, mas bem pouca coisa mesmo. Os demais marrecos estão lá no local, lá na cidade, no fundo da loja. É um local bem grande, amplo, todo murado, então eles estão lá. Aqui vocês podem notar, né, pela gaiola ali, ó, você já vê que as madeiras já estão apodrecendo, então não tá muito bom, só tá provisório aqui, mas a gente já vai mostrar os outros viveiros que estão sendo reformados. Então, galera, a gente está aqui num setor aqui de alguns viveiros. Esse aqui é o bosque, né? Que ficava muitos gansos. Agora tem bem pouquinho ganso, como vocês podem ver, é bem pouco ganso. O mato acabou até crescendo, porque o ganso tem por hábito pastar. Aí tem alguns fazões aqui que eu vou estar mostrando para vocês. Algumas coisas tem nesse viveiro, porque esse viveiro aqui é um dos viveiros que ainda está funcionando. Então aqui nesse viveiro aqui, ó, tem uns pombo king, que é uns pombo americano, né? Uns pombo grandão, ó. Pode ver que eles é do tamanho de uma galinhazinha. Então são pombo kings, pombos americanos. Tem peru, ele tá tão meio misturado, pessoal, por causa que é igual eu falei, estamos passando por reforma. Então no separado ali é uma coleira, né? Uma fêmea de coleira. E aqui nesse pedaço aqui é um casal de prata. A gente tem poucas aves aqui, como eu expliquei para vocês. Os outros estão lá no outro barracão lá na cidade. Aqui tem um leite, um canário, algumas pombas. Meu pai, ele gosta muito de criar pomba. Aqui é mais alguns pratas jovens que estão pintando. Vocês podem reparar que tem pouco ganso, né? Olha como que tá ficando. Nos outros vídeos anteriores aí da chácara, que se vocês olhar, não tinha tanto mato assim no chão, porque os gansos acabam com tudo, né? Mas como tem bem pouquinho, eles não estão dando conta de abaixar tanto o mato. Então aqui vai ter que passar por uma limpeza geral, como uma construção também. Ali tem outro viveiro lá, que a gente já vai, tem mais algumas pombas. Essas aqui são as pombas leque chocolate. Aí tem pomba leque branca, pomba leque manchada. Meu pai, ele gosta de criar pomba. Aqui tem pombo tambor. Tem mais outra espécie de pomba ali. Aqui nesse viveiro aqui a gente tem pomba frisada, tem um pavão branco. Aqui tem pomba leque marrom e fazão prateado. Aqui esse viveiro aqui que eu tô mostrando para vocês é um dos viveiros que mais quebrou. Você pode olhar que essa parte aqui, devido à chuva que deu aí, e ele não tá bom em condições boas, ele acabou quebrando o telhado ali, quebrando uns madeiramentos. Então a gente vai para esse viveiro, vai ser desmanchado e reformado todinho. O Zé continua aqui na chácara. O Zé continua aqui. Ele ainda continua, né, Zé? Esperando as reformas para ficar melhor para eles. Mas ele tá aqui ainda, parceiro nosso. O Zé sempre foi bom, né, Zé? Então ele continua aqui. Vocês podem notar, eu vou estar nesse vídeo aqui. Eu tô mostrando todas as coisas assim, porque a chácara vai passar por uma reforma.
Esse barulho que vocês estão ouvindo aí no fundo de bitorneira é uma piscina que tá feita, vai ser feita ali também para melhoria da chácara. É, foi limpado tudinho em volta lá em cima do barracão onde tá construindo, reformando para poder. Vai ter um grande criatório de capra, caprina aqui, carneiros, meninos animais. Então tá passando por uma boa reforma. Então, galera, aqui eu tô num outra casinha aqui que fica, um outro viveiro que fica aqui no meio do bosque. E aqui é criame de pomba leque, né? Pomba branca. Mas a gente tem uns fazões aqui. Eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem. É, tem venerado, tem um dourado ali em cima. Então tem alguns fazão, tem uns peru ali. Tá tudo meio bagunçado, o nome é bagunçado, mas tudo meio mais misturado, porque, como eu tô explicando pra vocês, a gente tá passando por uma reforma. É, e aí os bichos, as matrizes, as coisas principais já foram tiradas por causa do estresse, né? Por causa de barulho. Daqui um pouco eu vou mostrar ali a obra onde o pessoal já tá mexendo, entendeu? Então, pra evitar transtorno pros animais. Aqui, ó, vocês veem as pombas, elas, nada afeta elas. Elas continuam reproduzindo de tudo quanto é jeito. Aí ali tem uns venerados que estão em gaiolas, tem venerado solto, tem dourado lá em cima junto com as pombas. Então tem vários. Ó, que se vocês olharem ali pelo fundo, ó como é que já tá bem, bem sujo de mata. A gente vai ter que limpar tudo, né? Porque nessa época das águas agora, eles crescem rápido. Como não tem os animais para poder ajudar a manter o mato baixo. Então, pessoal, aqui, ó. É onde a gente tá mexendo agora. Mas chovendo, onde você tem que parar direto as obras. Aqui tá calçada. A gente tá fazendo umas calçadas que vão ficar em frente aos viveiros, né? Tá pra chegar umas raças de fazões aí. Só fazões de raça mais cara, né? Então a gente tá fazendo. Aqui foi feita essa vala pra fazer um dreno. Porque tava, quando chovia, né? Pegava do telhado do viveiro. E aí ele infiltrava para dentro das gaiolas, né? E aí o que que acontece? É, aí fizemos essa vala para fazer um dreno para que não vá água lá para dentro. Aí a gente está fazendo um sistema de calçada que vai vir em volta dos viveiros e entre a vala. E aí é os viveiros, né? São viveiros grandes para fazões e para pavões. Então é onde a gente está mexendo agora no momento. Vamos deixar preparado para daqui mais uns dias vão receber. Então ela já tem uma freagem de água que daqui já sai diretamente para os tanquezinhos que tem ali embaixo, uns açudinhos. É, ali vocês podem ver, ali é o bosque onde eu estava mostrando para vocês. Está bem fechado de mato. Aqui em cima foi mandado limpar tudo. Vocês podem ver aqui. Tem um açude ali embaixo. Então foi mandado limpar tudo, porque aqui vai ser uma área que vai ser criatório de cabras. Carneiro, vai ter várias raças de criação. Meu pai tá querendo montar um criatório de cabra leiteira. Sem falar das mini cabras. Os mini animais que vão ter aqui também. Então, foi limpo, agora vai ser um pedaço, vocês podem olhar, e vai ser construído um criatório e vai ser plantou capim, né? Aproveitar, plantou capim. Aí aqui vocês têm uma visão mais de fora do barracão, aquele barracão que vocês estão vendo ali é onde eu tava passando, que é onde a área onde vai ser ficar os pavões e os fazões. Galera, o vídeo de hoje foi esse, só foi para mostrar um pouquinho. Porque eu não tô mais gravando na chácara, é, por causa que tá passando por reforma, quase não tá tendo bicho, tá ventando bastante aqui hoje, choveu essa noite. Mas vocês vão acompanhando aí como é que vai ficando o nosso criatório aqui, como que vai ficar as coisas, vocês vão ver a diferença no final. É, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa o like para fortalecer o canal e compartilha nossos vídeos. E deixa aí nos comentários sua sugestão para vídeo, suas perguntas, que a gente está respondendo todas. Valeu, meus amigos. Se você gosta de natureza, vem com a gente.
Vai ficar sem o ralo, né?